Olá, CC Clandestina, eu sou o Gustavo. E eu sou o Rafael. E hoje a gente tem o infame teste de margarinas barra plant-based butter barra todas as outras coisas. Coisas que não são manteiga, mas que parecem manteiga. Basicamente. Basicamente é isso. A gente evitou pegar as versões saudáveis delas, então a gente tá tentando manter. É, saudáveis mesmo. A gente não pegou as lights. É, porque tem umas que tem tipo 20% de gordura, que é muito estranho, né? Isso não existe um equivalente de manteiga pra isso. É. Já é outra coisa ali. Então, vai ser interessante. É, eu acho que vai ser interessante. Tem mais marca do que eu esperava e mais variedade do que eu esperava. Sim, e inclusive entrou uma questão filosófica, que se você souber a resposta, eu já adoraria saber, que é: qual é a diferença de... Por que que isso aqui é uma manteiga de castanha de caju e não uma margarina? É, qual a definição de margarina e por que que isso aqui não constitui... Ou isso aqui é só uma jogada de marketing? Que, tipo, eles acham que é mais agradável chamar de manteiga de castanha de caju do que de margarina. É que nem na época do leite vegetal, que antes você podia chamar de leite de soja, agora você não pode mais. Uhum. É bebida, blá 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 de vegetal. É, você pode ter leite no nome. É, você não pode ter leite no nome. Talvez eles não tenham ainda chegado nesse consenso com manteiga. Que acho que também é uma coisa que rola com essas Impossible Meats dos Estados Unidos. Tem muitos processos de grandes agropecuários que não querem que você coloque meat no nome. Tem que Sim. ser tipo meat substitute, tipo uma coisa. Coisa é, tem que não falar qualifique que... carne exatamente. Isso, exatamente. É confuso, mas a gente achou várias aqui. Algumas marcas tradicionais, eu sinto que a Vigor, a Quali são as que eu lembro quando eu penso em margarina. Doriana também. Mas antes da gente falar das marcas, a gente tem que falar do que é tradicional nesse canal, que é agradecer aos nossos apoiadores lindos maravilhosos. Sim, nossos queridos, o Erin, a Gabriela, a Melino, Gabriel, a Laísa, a Paloma, a Jéssica, o Wanderson, o Augusto, o Lucas, a Júlia, o Hugo, o Rafael, o José, o Bruno, o Antônio, a Rubio, o Rafael, a Júlia, a Clarice, o Marcelo, a Gabriela, a Daniela, a Dani, a Camila e o Hugo. Muito obrigado. Obrigado pelo apoio de vocês. Inclusive, Sim. se você está na dúvida se deveria entrar no Apoia-se, não só a gente vai ter uma versão do ranking disso aqui em calorias, se você... Sim, a gente geralmente faz só o... na planilha, a gente coloca o custo-benefício, que sempre tem. A gente coloca as calorias também das margarinas, que eu sinto que é um ponto importante. Mas agora a gente tem uma promoção que nos próximos 4 meses, se você fizer parte disso, você vai ganhar o nosso e-book no final do ano. Sim. E vai ter todos os testes de uma maneira mais bonitinha, mais bem apresentada, e que você precisa abrir uma planilha no celular ali pra procurar o que você quer comprar. Então fique de olho nisso aí. Bora falar as marcas? Bora falar as marcas. A gente tem a Claybon cremosa com sal. Quali Coco vegana sabor manteiga. Só todos com sal, inclusive, a gente falou no começo. Vigor sabor manteiga. Vigor mix. Cremosa e seara. Dualis. Leco. Becel original. Claybon sabor manteiga. Becel muito sabor amanteigada. Delícia manteiga com creme de leite. Quali cremosa. Vigor com sal cremosa. Delícia com sal creme de leite. Delícia toque de chefe ervas. Doriana cremosa. Manteiga de castanha de caju vida veg. Doriana plant butter. Delícia de alho, porque eu falei a ervas errado. Então essa aqui é a outra. Eu acho que é isso. Então, essas são as que a gente tá testando hoje. Sim. Achei muito interessante, no geral, todas elas têm 80% de gordura. Por alguma razão, essa Vigor tem 50. E eles não falam em nenhum lugar do branding que, tipo, isso é saudável. Então, é uma decisão curioso, interessante deles. Todas elas têm 80? No geral, 75, 80, 82. É, acho que a BCL já vem com essa... É a única que vem com esse branding. É, a BCL é 36. Nossa, ok. E a BCL sabor manteiga. Tipo, a gente não pegou as saudáveis de uma marca que já tem uma versão normal. É. Então, acho que a BCL todas já são, mas... É, tipo, mesmo essa aqui que é sabor manteiga é 51. Uhum. Mas é, varia a quantidade de gordura. Tem, a Dualis tem 20% de gordura. Então, assim, na verdade o que você tá comendo quando você compra margarina é água. Não sou grande maioria. Uma que você sabe que tem um pouco mais. Sim. Então... Tá, margarina. Basicamente um substituto de manteiga mais barato. Deixa eu ver isso que a gente tá avaliando. Vamos lá, a história da margarina. Ela sempre vai viver na sombra da manteiga, ou ela é sua própria coisa que tem seu algum uso, além do fato dela poder ser vegana às vezes? Eu acho assim, a margarina foi inventada pra ser mais barata que a manteiga. E pra ser mais bem estocada. Não que manteiga já não tenha um prazo de validade muito longo, mas tipo, acho que foi Napoleão, guerras, precisavam de substituto de manteiga, porque franceses inventaram a margarina, que é um... Que acho que era um óleo vegetal, como chamava? Antes ele era gordura trans, esterificada, e agora ele só é esterificado de outro jeito. Mas sim, ele foi inventado para ser um substituto barato. Eu acho que por um tempo nos 90 existiu a coisa de é mais saudável do que manteiga. Uhum. Porque manteiga é uma gordura animal e gorduras animais são péssimas para você. E daí margarina é mais saudável por algum motivo. E daí a gente voltou atrás e daí manteiga agora é mais saudável de novo porque é menos processado. Então assim, a grande batalha de é mais saudável do que manteiga ou não. E mas é mais barata, com certeza. É, mais barato com certeza. Em questão de ser saudável, eu parei de me preocupar porque eu sinto que as pessoas voltam atrás.
ficar 10 anos, descobre-se um grande breakthrough de tipo, não, na verdade, aquilo ali era, tipo, era ok. Tá tudo bem. É. Então, assim, olho, a caloria é a coisa mais clara que eu consigo olhar. Mas eu nem sei se na média, a gente pode até fazer essa comparação depois, se sim. Margarina objetiva, na mesma porcentagem de gordura, tem mais menos calorias. Eu não sei. No fim das contas, é pra ser um spread de sabor manteiga às vezes, porque nem todos eles são sabor manteiga que é estranho. Pois é, inclusive o nosso primeiro não é, só pela cor dele, e tem uma coisa veganos, meio né? quase sorvete de algo que deu errado, não sei, tem uma cor... Eu não sei. Ele tem uma cor estranha, eu me esqueci de castanha de caju. É um dos de castanha, com certeza, os veganos ali. Vamos ver. Ele tem um cheiro que poderia remeter a manteiga. A textura é muito diferente do que eu esperava de uma margarina. Ela... Na minha cabeça, a margarina é mais cremosa do que manteiga? Essa daqui, ela lembra uma textura de manteiga se ela tivesse gelada ainda, mas ela não tá tão gelada. Ela só é mais sólida mesmo. É meio que eu esperava. É, tem bastante sal. Tem mais sal do que uma manteiga normal. Lembra que eu já ligou de sal? Eu achei que derreteu rápido. Eu acho que o sal distrai um pouco, talvez, do sabor que essa gordura teria. Tem um aftertaste meio amargo no final. Ela tem um gostinho de leite de castanha, leite de soja. Concordo. Mas é gostosa. Não, eu não achei ruim. Eu tô surpreso positivamente. Eu acho que isso a cara pãozinho, dela te faria pensar que ela é pior. Que ela é esquisita. É. Gente, foi muita coisa aqui que chamou, cara, é muito estranho vegetal. O whey. Que era muito ruim. Então acho que eu associei. É que eu acho que o sal aqui carrega muito isso aqui. Acho que tem uma quantidade correta de sal. Achei que derreteu bem. Seria difícil de cozinhar com isso, eu acho que isso aqui é mais realmente coisas salgadas, spreads, e talvez até, tipo, você tá usando um... Você é vegano, você provavelmente vai estar usando um presunto, mas se você tá usando outra coisa que é muito salgada, talvez até fosse difícil de balancear. Mas eu gostei, eu daria um 7,5. Eu daria um 7. Sinto que o resto vai ser muito pior, então eu tô vindo com 7,5. Entendi. E a minha expectativa era... Tá, ok, eu concordo. Eu vou dar 7 por enquanto, vamos ver o que vai acontecer. Número 2, que é bem amarela. É bem manteigoso, mas a textura te faz perceber que provavelmente é um produto margarinoso. Não, tem cheiro de... Cheiro de manteiga falsa. Eu diria que tem cheiro de pipoca sabor manteiga. Essa eu acho que é uma das que tem sabor manteiga. Pode ser. Tem muito no finzinho sal. Eu achei ela bem soça. Ela não é desagradável, mas ela não tem nada agradável. Ela tem um cheiro mais forte do que o gosto. Esperava que ela tivesse o gosto do cheiro. Que eu tô meio desapontado. Eu quero dar, tipo, 5 pra ela. Quero dar 5 pra ela. Eu acho que é isso. Ela, tipo, tá no limiar pra ser desagradável, mas ela não é ruim. É tipo assim, ela não tem... Claro, não tem sal, beleza, tudo bem. Mas não só isso. Ela também não tem o cheiro da essência de manteiga que eu achei que ela ia ter. Aliás, ela não tem o sabor do cheiro. Mas, nossa, ok, isso foi um decline bastante grande. Um decline. Número 3, menos amarela. É mais cremosa. Mais cremosa. Talvez ela seja o sabor cremosa e não o sabor manteiga. Eu não sei se isso é bom ou ruim. O cheiro é até mais fraco do que a outra. Ela não tem cheiro de nada? Tem cheiro bem... Tem cheiro de, tipo, isso é gordura. Tipo, um óleo neutro. Mais sal do que a última. Mas ela não tem gosto. Ela tem pouco gosto. Ela tem ligeiramente mais sal. Não tem tanto no primeiro ainda. A textura é um pouco mais agradável, no sentido... Achei que ela escorreu melhor na minha boca. Mas sei lá, daria um 6? Não é... Ela não é fantástica. Ainda senti falta de gosto de alguma coisa. Eu vou aumentar notão pra 8. Eu vou dar 6 pra essa. Eu vou aumentar notão pra 8. E essa é um 6, tá? É bem triste, na verdade. Eu sinto que eu tava esperando sal, pelo menos. Ou uma coisa fake, super manteiga, que não tá acontecendo ainda. Tipo, gente, estão todas com sal. Isso é uma coisa que ela não fez muito bem mesmo, de... Ter sal? Ter sal suficiente. Mas realmente elas não falam que elas têm muito sal. Vamos usar 4 aqui. Um pouco mais sólido do que as duas últimas. Nenhum. Bem inodoro. Eu sinto que eu consigo sentir cheiro do vidro. Antes do cheiro da... Não tem cheiro de nada. Tem um sal. Nossa, não. Ela tem um aftertaste de grama. Tem um gosto estranho. Ela tem um aftertaste de grama no final. Isso aqui tem o gosto da maionese da Cargill, que a gente comeu, que era uma das piores. Ela tinha essa nota de óleo velho estranho. Um óleo estranho. Com, sei lá. Essa é muito estranha. Mas o foda é que ela tem sal. Ela tem mais sal do que a 2 e a 3. Mas ela tem um gosto esquisito. Não sei se esse gosto é ruim. Ele só é estranho. É, só estranho. Eu prefiro ela, talvez, a anterior. Só pelo sal, apesar. Porque tinha sal e gosto de alguma coisa. Eu vou diminuir a 2 pra 4. Eu vou diminuir a 3 pra 5. E eu vou dar 5,5 pra essa. Acho que tá certo. Meu Deus do céu. A régua está lá embaixo. Eu tô muito confuso. Mas essa realmente, ela tem um gosto estranho, mas sim, obrigado por colocar sal pra me distrair do gosto. Mas ela tem um sabor. Ela tem um sabor, é verdade. Que é bem vegetal, assim, né? Tipo, prende participação. Você tentou. Número 5. Isso é bem amarela. Um pouco mais promissora, talvez? Eu tô na dúvida se a gente fica com o sentido, porque acho que tem duas que são mix, né, de manteiga. Essa tem cheiro de manteiga. Eu ia falar que essa talvez seja manteiga misturada. Ou talvez tenha manteiga misturada, né? Ela tem um cheiro mais agradável. Eu sei a textura dela. Eu acho que ela tem manteiga. Foi a primeira que a gordura... Ela tem cheiro de manteiga. É agradável de pôr na boca. Ela ainda tem um aftertaste estranho, mas o sal tem uma quantidade boa. E ela tem essa coisa... láctea? Não sei. Ela tem um... Tem um gosto lácteo.
o tipo de gordura é melhor. É, tipo, a gente tá quase chegando num queijo. É, calma. Tipo assim, em comparação a outras, essa é mais perto de um queijo. É. Então eu sinto que essa deve ter alguma coisa láctea. Talvez seja as que tem creme de leite, talvez seja as duas que tem manteiga de verdade, não sei. Sim. E eu gostei da quantidade de sal que ela tem. Eu gostei da quantidade de sal, eu gostei da textura, é a mais agradável. É a melhor que a um. Ela não vira um óleo direto na sua boca, né? É. Ela ainda tem um pouco mais devagar essa transição da... É, eu acho que vou dar 9 pra ela. Nossa, nossa. Sério? Você preferiu ela a 1? Eu prefiro ela do que a 1. Eu achei que a 1 tem esse fundo vegetal que eu não gostei. Não que eu não gostei, mas que é pior. A 1 é mais... Ela é salgada demais, né? O meu coração me diz que essa é um 9. É isso que eu vou colocar no papel. Tá, a gente pode mudar depois, tá tudo bem. Eu não iria tão longe. Eu vou dar... Em perspectiva, eu vou dar 7 pra 1 agora. E eu vou dar 7,5 pra essa. Eu acho que ela é melhor do que a 1, mas... Não sei. Você resolveu baixar ela. É. Ok. Tá, ok. Existe esperança. Tá tudo bem. Vamos lá. Número 6. Menos amarelo de novo. Eu tô tentando entender se ser mais amarela é uma coisa de que vai me indicar uma qualidade ou se é só um corante mesmo. Eu acho que é só corante, mas... Não sei. Olhando, essa tem cheiro sabor manteiga também? É, tem. É engraçado, porque anterior eu sinto que tinha menos esse cheiro de pipoca de McDonald's. É, talvez se fosse manteiga de verdade. Nossa, só me lembra muito um sabor manteiga de McDonald's. Zero sal. Ela tem um rosto, um gosto queimado no final, um gosto meio velho. Ela tem um pouquinho de sal. Ela tem um gostinho lançoso no final. Ela tem bem pouco sal. Me lembra quase a 2 ou a 3, assim, de sal. Mas ela é melhor... Acho que eu vou dar 5 pra ela. Eu vou dar 6 pra ela. Nossa, esse teste é difícil, hein? Ele vai ser complicado. Caraca, que teste difícil. Que não tem muito cheiro. Mentira, tem um fundo, um cheiro de leve. Ela tem um aromático. De leve. Não é tão pipoca, sabor de pipoca de micro-ondas, mas ainda tá aqui. Ela é bem decente. Ela lembra, assim... Eu achei ela... Achei boa. Achei o sal tá no nível bom. Achei que ela tem um fundinho de manteiga. Nossa, 5 é melhor. Sal da 5 é melhor. Gosto é mais lácteo. Essa aqui não tem esse gosto de leite. É que acho que pegou bem pouco, mas eu achei. Não achei melhor do que a 5, mas eu achei próxima. Talvez a melhor. Depois da 1. Eu acho que o negócio é mais a 1. Não sei, depois que eu voltei pra 1, eu achei ela salgada demais. Entendi. Eu vou dar 7 pra essa. Vou dar 7 pra essa. É, eu acho que é. Tem pontos positivos ali, mas. Ah. Número 8. Esse é um cheiro. Isso é uma coisa de sabor manteiga, eu acho, mas. É. Não é ruim. Ela tem uma textura de margarina, mas ela tem um gosto meio manteigado. Uma textura claramente de margarina. Mas ele tem um sal gostoso. Tem um sal bom. Ela não tem muito gosto de... Ela não tem aquela coisa vegetal que algumas margarinas tinham. Será que essa é a Eu acho que não. Eu tô lembrando do gosto do pão de queijo da Qualy. Não, eu sinto que é um gosto mais forte de margarina, o Qualy. Mas eu entendo o que você quer dizer. Tipo, não é gosto de manteiga, é um gosto de margarina. Uhum. Mas não é que sem gosto, porque sei lá, 2 ou 3, elas meio que não tinham gosto de nada. Nossa, eu tô muito confuso agora. Entre essa última e assim. Porque eu não desgostei dela. Não desgostei dela. Mas, nossa, vou dar 6,5 pra ela. Eu vou aumentar anterior pra 7,5 e vou dar 7 pra essa. Número 9. Meu Deus, que teste difícil. Gente, eu sinto que eu tô batendo minha cabeça no martelo. Essa é liberdade de leite, né? Número 9, que é bem amarela. Bem amarela. Não sei o que isso quer dizer, gente. Sim. Nossa, que cheiro é esse? Tem cheiro de grama, um cheiro de pasto. Mas de um jeito ruim. Um pasto fermentado. É um cheiro meio vegetal estranho. Tipo um óleo... Olha, eu vou falar uma coisa. Não é tipo azeite, mas é tipo... Tem cheiro de... Um azeite vermelho. Pior que vermelho. Tipo um óleo maria. É tipo que é um óleo saborizado. Sabor azeite. É, sabor azeite. Textura péssima. Nossa. Nossa. Zero. Isso aqui não é pra ser comido. Zero. Eu não quero nem saber o que você pensa. Ela tem tipo... Ela é bem ruim. Micro sólidos. E quando você passa na sua boca, raspam como se você estivesse, tipo, lambendo um pelo de gato. Tipo, como se estivesse arrastando uma coisa que não deveria estar ali. Ela tem uma textura bastante desagradável. E esse cheiro de... Óleo de motor? Não, óleo de motor. É tipo um azeite barato, um pseudo azeite. Nossa, que abominação. Isso, ela é bem ruim. Eu achei que... Eu vou dar 1. Eu achei que ela tinha sal. Não existe sal que salva isso. Mas a textura dela... Eu prefiro comer uma colher de sal a comer isso. Mas a textura dela... É tipo, o sabor é pior que a textura e a textura é bem ruim. É. Tipo assim... É, acho que você falou, tipo, parece que tu lambendo o meu gato. Parece que tinha um sólido, mas ela não parece ser uma dessas saborizadas também. Que tem... Que tinha umas que tem, tipo, ervas, né? Coisas assim. Não é. Você consegue ver, porque ela tem uma aparência homogênea. É. Mas daí você lambe, é como se tivesse pedaços não pequenos o suficiente. E daí você fica sentindo essa textura na boca. Exatamente, é como se não tivesse triturado o suficiente para a coisa que tem aí. E você não precisa triturar margarina até onde eu sei. Então eu não sei o que aconteceu na produção dessa coisa. Ela é floculada, é esquisito. Exato. Nossa, meu Deus do céu. Tá, a gente tem um perdedor, óbvio. Vamos ver. Eu não acho que vai piorar, mas quem sabe, nossa, né? Nossa, se piorar. Se eu tiver que repensar esse zero, a gente tá muito no fundo do poço. Número 10. Meu Deus do céu. Eu acho que isso foi uma das piores coisas que eu já comi no Dessego, eu não tô zoando.
10. Eu acho assim, não tá no nível de whey imuno blá blá blá. Mano, eu achei pior. Não, o whey imuno, não sei o que lá era pior. É porque o gosto dele era ruim, mas a textura disso daqui é... É, eu sinto que... Sabe, um pão é uma coisa tão... O whey, você ainda pode justificar que eles têm uma função... Entendi. Prática ali. Café da manhã é uma coisa sagrada, é uma coisa reconfortante, a pessoa é uma coisa feliz. É. O que justifica essa textura, entendeu? Eu sinto que a experiência dessa margarina é você, tipo, falar, sua mãe falar que a gente vai tomar sorvete, na verdade a gente tava indo no dentista. Nossa, boa. É muito essa sensação do tipo, que, é, assim, tipo, podia, sei lá, vocês na verdade não iam tomar sorvete, vocês iam fazer outra coisa, mas não dentista. Sabe? Sim. Eu realmente, número 10? Ah, número 10. Ela tem um cheiro doce. Ela tem cheiro de manteiga de pipoca de micro-ondas. Ela é meio doce. Ela é ultra leve. Não é tão ruim que nem a outra. Essa deve ter. Ela é aerada, sei lá. É, ela tem um monte de água. Nossa. Ela é tipo uma água sólida. É muito estranho. Nossa, isso. Nossa, que é. E ela não tem sal também. Eu acho que ela é melhor que a anterior. Ela é melhor que a anterior. Eu vou dar 1,5. Tipo, eu vou dar 2. Mas ela não é boa também. Meu Deus, mano. É a sensação de tipo. Eu não sei. Uma coisa sólida que não devia ser sólida. É, não, tipo, isso líquido. É alquimia. Isso. Você tá, tipo, tentando burlar as leis da termodinâmica fazendo isso. Meu Deus do céu, calma, gente. Nós, como seres humanos, não podemos fazer isso. É assim. E o gosto disso é prova. Número 11. Meu Deus do céu. Gente, a gente tá perdendo a sanidade aqui. E a gente tá na metade, hein? Não, tô tudo bem. Olha que interessante. Ela é super amarela por fora, mas aí você passa a colher e ela fica branca no meio. É que eu acho que provavelmente, às vezes, a parte superior dela meio que seca. Ah, e fica amarelada. Filme, né? Tem bastante cheiro de manteiga. É. De sabor manteiga. Tá, voltamos num universo... Tá tudo bem. Genérico. O sabor dela meio que espalhou na minha língua. Ela não é desagradável, ela não é gostosa, ela tem pouco sal. Um pouco sal. É. Mas isso é um 6 pra mim. Tá. Mas nossa, tá difícil. É número 12. Bastante cremosa. Cremosa, assustadoramente cremosa. Tem cheiro de margarina, não de manteiga. Tem. Ou seja, cheiro de quase nada. Ela some muito rápido, ela deve sair essas aeradas com mais gordura. Nossa, ela dissolveu e foi embora. É. Meio que não tem nada acontecendo. Eu sinto que isso aqui, a única coisa que tá fazendo é que, tipo, sei lá, passa... É pra te enganar, né? Você vai passar uma quantidade que parece igual a de manteiga que você passaria, só que ela tem menos calorias porque ela tem volume, mas ela não tem massa. É, eu sinto que ela vai modificar o pão, só. É. Sei lá, é um 5? É, né? Ela não tem gosto. Não tem gosto de muita coisa. A textura não é desagradável, mas também... Ela meio que some meio rápido, mas não parece que foi desafiador na 13, que nem a 10. É que a questão dessa é... A gente teve uns requeijões que tinha essa textura meio aerada. Mas dela, ele tinha o gosto pra concentrar o suficiente pra que essa textura aerada fosse legal. É. Nesse caso, eu não entendo o propósito. Motivação, é, desse... É. Eu vou dar 5, eu concordo. Eu acho que se ela tivesse um gosto mais agradável... Mentira, eu vou dar 4,5 porque eu dei 5 pra 3. E eu acho que eu prefiro a 3. 13 que tem uns pedacinhos aqui, uns specks. É, eu acho que essa deve ser de ervas aromáticas. Ervas aromáticas ou ervas finas, eu nunca lembro. Ervas aromáticas. Tá, tem cheiro de... Ela tem cheiro de orégano. Lá não tem sal nenhum. Isso, orégano é quase amargo, assim, parece orégano velho. É, eu acho que deve ser tipo, um orégano tomilho meio velho. Seco, né? Não é... Ah, não, com certeza não é fresco. Eu acho que perde um pouco. É meio triste isso. Sal no final... Eu sinto, tipo assim, essa margarina, a ideia dela é que ela é pra ser um spread gostosinho. Mas eu sinto que é uma substituição tão porca de uma ricota temperada. É. Tipo, uma ricota temperada seria melhor. Não, com certeza. Não, não há dúvida. A questão é se a plasticidade disso daqui compensa uma margarina normal, né? Essa é a dúvida que a gente tem. Eu só me sinto enganado, eu acho. Sim, ela parece que vai ser muito melhor do que ela vai ser. E eu tava já com o pé atrás quando eu vi. Porque esse tipo de coisa raramente é bem feito em um produto industrializado. Eu não sei se porque tem que estar seco demais pra não dar nenhum problema de sanitário, né? Ali, deve ser perde muito sabor. Eu fiz que esse sabor é meio velho, né? É. Eu vou dar 5. Vou dar 5,5. 5,5, tá. Acho que eu concordo. Tipo, tem sal, tem algum sabor ali. Sinto que eu também enjoaria disso, né? Que ela... Eu vou dar 5. Porque é isso. Apesar de ele ter sabor, ah, nossa, aqui é diferente. Mas se você vai ter que comer isso todo dia, você provavelmente vai cansar. É. E eu não colocaria isso, por exemplo, numa tábua de frios. É, exato. Tipo, ia roubar, não acho que é um substituto pra um spread, pra outro tipo de coisinha temperada. Sim. Só é meio ruim, no fim das contas. É, não gostei. Número 14. Você fala 14 ou 14? Eu falo Deixa 14. Aí nos comentários. Bem líquido também, essa coisa cremoso de que... Ó, ele tem até, parece que tá saindo água quase. Se você olhar, tá bem úmida. Nossa, não tem muito cheiro de nada. Nossa, zero cheiro. Ela é muito mole. Ela tem sal. Ela lembra a 11, né? Não, a 12? Eu acho que era 10, que é o sentido de, tipo, virar água na sua boca. Eu gostei da quantidade de sal dela. É. A textura achei esquisita.
É aguada demais. Ela é aguada, né? Sinto que ela vai deixar meu pão molhado. É, então isso que eu tô com muita dúvida. Porque a 3, a 4 e a 5... A 2, a 3 e a 4, na verdade. Depois de provar essa, eu tenho que aumentar elas. Porque a textura... Eu tô querendo, sei lá, dar um 5, mas... Foi as notas que eu dei pra 2, pra 3 e pra 4, sabe? A gente vai ter que alterar isso depois. Eu achei essa pior, eu vou dar 3. Eu vou baixar a nota 10 pra 1 e a nota 9 pra meio. Não quero dar zero. Eu sinto que eu tenho que estar muito ofendido pra dar zero. Agora, nós temos a 15, que parece que tem alho... É, acho que essa é de alho. Sim. E cebola. Vamos ver se o alho e cebola salvam. O cheiro é promissor, mas ele tem aquele cheiro artificial de alho... Qual que é o nome daquele alho, da pasta de alho? É só a pasta de alho que vende no mercado, sabe? Nossa, é bem aquele cheiro mesmo. Daquele alho com sal, sabe? Sim. Eu nunca sal. Tem muito alho. Tem alho demais. Tipo, quem que passa isso num pão de manhã, sabe? Colocar o dente 7 vezes. Nossa, eu achei... Eu odeio esse mais que a outra. É. Nossa, é muito... E é um alho amargo, não é um alho gostoso. É um alho... Ele tem essa coisa conservante no fundo. Pô, é o gosto do alho a um custo muito alto. Too much, too much, too much. 2,5. Segura 3 também. É que nem a anterior. Não, eu detesto essa mais. Eu sei que a anterior, tipo assim, se eu fosse dar uma visita e me servisse isso, eu ia falar, nossa, tá péssimo. O outro ia falar, nossa, não tem outra coisa? Ok, tá, eu vou dar 3,5 pra 14. A número 16, meu Deus do céu. Nossa, gente. Sofrimento é real. Que... Nossa, ideia de gerico a gente teve. Mas várias delas, se eu passasse num pão e colocasse um queijo dentro, eu ia ignorar. Mas é que comendo ela pura, você percebe mais os defeitos, eu acho. Essa é outra que você, que assim, quase úmida, quantidade de água elevadíssima. Ela tem cheiro de manteiga. Tem cheiro de manteiga, isso é verdade. Ela não é desagradável, ela tem esse fundo vegetal. Eu sinto que a gente saiu de umas bem ruins, assim. Essa eu sinto que eu voltei no lugar normal. Eu não gosto dela, mas eu daria um 6. Vou voltar na 2 depois, off camera. É 17. Vamos a 17. Esse, o final que fica dessa aqui na boca é bem ruim. É. Aqui tem uma textura... um pouco mais sólida, me deu alguma confiança. O cheiro é levemente sabor manteiga, bem pouco. Mas não é ofensivo. É, não, não é. Eu gostei da textura dela. Uhum. Pegando assim. Pareceu uma manteiga com ponto de pomada, né? Uhum. Ela falta sal. Ela falta sal. A textura dela na boca é boa. Talvez ela seja esse mix. Ela tem gosto de lácteo. O sal que é foda, né? Eu vou dar tipo... Eu vou dar 6,7. Eu vou dar 6,5. Não, eu gosto, talvez eu gostasse da 4 até mais. Eu vou dar 6. Número 18. Nossa, ainda bem que tá acabando. Mas será que dá pra ver nossa cara, nosso desespero? Eu acho que dá. Ah, pelo menos assim, né? Nos momentos de real. Tá, essa aqui vem cremosa também, seja lá o que significa. Todas têm cremosa escrito. Essa não tem cheiro de nada. Tem até uma texturinha de pomada também. O sal dela é ok. Vai embora rápido, mas não tanto que nem outras. Sinto que isso é uma margarina, margarina. É. Eu preferi ela a última. Eu acho que o sal tá bem melhor. O sal tá melhor. Quero dar um 7? Calma, eu dei 7 pra 7. Eu dei 7 pra 8. Eu acho. Comparado com aquela, tipo, é uma textura... Eu vou dar 6 pra ela. Eu acho que o 6 tá certo. Não, o 7 é melhor. Eu vou dar 7 pra 18. Eu vou dar 7 pra 18. Eu acho que tá certo. É. Número 19, finalmente. Que parece uma manteiga. Parece, talvez. O que é uma manteiga? Eu não sei mais. Ela é amarela só, eu tô sendo enganado. A textura dela é menos cremosa, o que nesse caso é bom. Tipo, ela não é... Ela tem uma textura bem boa, na verdade. Eu achei que lembra o ponto de pomada. O cheiro dela cheiro de nada. É meio genérico. Não, isso é margarina, não é muito... Tipo, não é mal misturada. Uhum. Falta sal. Falta sal. Textura ok. A textura é bem boa. E não tem gosto de muita coisa. Eu sinto que é muito neutro. A textura dessa é melhor, mas o gosto da 17 é melhor. 7, eu vou 6,8. Eu achei elas muito parecidas. Eu achei a textura da 19 melhor, mas o gosto da 17 melhor. É, eu acho que foi isso. Eu vou dar a mesma pra todos, vou dar 6,6. Bem, esse pesadelo ainda não acabou. A gente vai computar as notas. Vamos olhar aqui, ver se tudo faz sentido. E a gente já volta. Já voltamos. Jesus Cristo. Estamos de volta, depois de muita apuração e... É, a gente mudou algumas opiniões aí. A gente, Realmente, no fim das contas, é aquilo. A gente não fica indo voltando em todas, né? Então, quando a gente faz a lista, a gente experimenta tudo de novo na ordem pra ver se a gente concorda. Na ordem que ficou a nota inicial e daí a gente... Pera, não. A gente reajusta, né? Sim. Então, algumas notas foram trocadas ali. Eu tive um momento emocionado em que eu dei uma nota muito alta pra uma margarina e que realmente não estava correto. Mas vamos lá então, né? A ganhadora ficou a número 7, no fim a gente gostou, mas eu vou dizer que a nota mais alta que a gente deu foi 7,4. E a que ficou em pior lugar foi a número 9, que realmente foi muito difícil. Então, mas vamos lá. A primeira qual que é? Primeira é a Vida Veg Castanha de Caju. Vida Veg. Número 2. Um 5,15. A Delícia Supreme Sabor Manteiga. Delícia Sabor Manteiga. 3. É 5,5. A Becel Amanteigada. Número 4, com 5,2. Vigor Mix. Nossa, surpresa.
Chega a ser melhor, Remix. Eu também. Número 5, com 6.85. Doriana Plant Butter. Nossa, ok. Ok, não esperava. Não tinha dado muita fé pra ela, não. Também não, mas eu acho legal. 6. 6, com 6.35. Quali Cremosa. A número 7, com 7.4. Vigor Sabor Manteiga. Olha, esse sabor manteiga foi um dos que não é tão intenso, eu achei. É, foi nosso vencedor, né? Foi. Em oitavo... Com 6.65. Claybon Sabor Manteiga. No 9, com 0.25, ó, ficou. Quali Coco Vegana. Difícil. Essa é muito ruim, gente. Eu não sei o que aconteceu. Essa aqui, né? É. Não, eu tô olhando ela só, tipo... Ela é muito ruim. E ela tem muita gordura. Eu não sei por que ela é tão ruim. Eu não sei. Acho que essa coisa do coco, ela não consegue, talvez, emulsionar. Acho que faz sentido, né? Tá vindo de um coco e não de óleo genérico. É que óleo de coco é liso. Mas eles devem comprar o coco e processar esse óleo de coco, entendeu? Entendi. Eu imagino que... Não, primeiro a gente é óleo de coco. Não sei, mas... Eu tô muito eles surpreso. Podem processar eles mesmos, daí talvez não tá filtrado 100%, não sei. Eu não sei o que aconteceu, gente. O emulsificante que eles estão usando é péssimo. Décimo, Dualiz. Nossa, essa é muito ruim. Péssima mesmo. Você percebe que ela só tem 20 gramas, 20% de gordura. A número 11, que nota 5. Vigor Cremosa. Não é tão boa que nem a sabor manteiga. A número 12, com 4,5. Cremose. A número 13, com 4.85. Que a gente sabe, que é a Delícia Ervas Aromáticas. Delícia Ervas. Número 14, com 3.75. Leco. Mano, eu esperava muito dela. Ela é caríssima, essa manteiga. Eu esperava muito da Leco. Ela custa R$15, 200 gramas. É mais caro do que as melhores manteigas do mercado. Por que ela é mais cara do que manteiga? Eu não faço ideia. Ela é margarina mesmo? Ela é margarina e coisa. É os dois. Alimento à base de manteiga e margarina, com óleo vegetal. Horroroso. Ele é muito ruim. Um scan total. A textura é muito ruim. A textura é aguada, estranha. Tá, eu achei, nossa, muito estranho o... tudo que aconteceu ali. Nossa, isso aqui é um grande scan. É, não é bom. Compra manteiga, sabe? 15. Com 2,75. Delícia, alho e cebola. Nossa, foi muito ruim. 16. Com 4,75. Becel tradicional. Mostrando que ter pouca gordura não necessariamente significa que vai ser ruim, porque ela tem pouca gordura. Não, mas ela ficou com 4,65. Não, mas teve várias muito piores que tem mais gordura. Mais gordura. Válido. Acho que se você quer, se gordura é a sua maior prioridade, ela não é horrorosa. Entendi. 17 com 6,25. Doriana Cremosa. Número 18 com nota 7. Delícia normal. Tô surpreso. Eu não esperava. Em 19º lugar. Com 6.4. Claybon Cremosa. Muito bem. Deixa eu organizar aqui. Eu quero ver uma coisa que eu achei interessante. No geral, a gente não teve uma opinião necessária sobre se a manteiga, a sabor manteiga é melhor ou pior. Acho que vai de marca pra marca. Com a Vigor, a gente gostou mais do sabor manteiga, mas a Delícia a gente gostou mais do tradicional. A Doriana, a gente gostou da Plant Butter mais. A Claybon, a gente gostou mais do sabor manteiga. Eu achei muito... Tipo assim, pra mim a Leco era a que ia ganhar. Então o fato, ela tem, sei lá, metade de manteiga, eu não sei qual que é a proporção exata, mas pelo preço eu falei, ok, deve ter muita manteiga nisso aqui, vai ser boa. Mas uma manteiga ruim. É uma textura, ou uma manteiga ruim, e a textura é esquisita. É. Ela não mistura direito com a margarina, fica essa coisa meio aguada como se... É, ficou esquisito, realmente ficou estranho. Fala o ranking, Rafael. O nosso ranking então ficou em primeiro lugar, a Vigor Sabor Manteiga. Em segundo lugar, a Vida Veg. Em terceiro lugar, a Delícia Tradicional. Ana Plant Based. Em quinto lugar, a Claybon Sabor Manteiga. Em sexto lugar, a Claybon Cremosa. Gostamos da Claybon. Em sétimo lugar, a Quali Cremosa. Em oitavo lugar, a Doriana Cremosa. Em nono lugar, a Becel Amanteigada. Em décimo lugar, a Vigor Mix. Em décimo primeiro lugar, a Delícia Sabor Manteiga. Décimo segundo lugar, a Vigor Cremosa. 13º lugar, a Delícia Ervas Aromáticas. Cabeça, tudo bem. 14º lugar, a Becel Tradicional. 15º lugar, a Cremose ou Cremosi. 16º lugar, a Leco. Um grande... 17º lugar, Delícia Alho e Cebola. 18º, a Dualiz, que é uma afronta à ciência. E em último lugar, a Quali Coco Vegana, que é horrível. E também uma Intragável. Engraçado, né? Que a gente teve as duas veganas, uma em último e uma em segundo lugar. Que sim, é bem peculiar. No geral, a gente gostou da Vida Veg e da Doriana Plant Based. É verdade, a Plant Butter. Mas essa vida... Essa é que essa Plant Butter, ela não é vegana, ela não tá escrito vegana 100%. Ah, ok. Né? As outras duas são veganas, então a gente imagina que é uma tipo... linha de produção, que só se faz aquilo e tal. Eu não sei a diferença da Plant Butter pra margarina. Você sabe... A fórmula é um pouco diferente, né? A gente viu que tinha um
pouquinho menos de gordura na plant butter. Cara, eu tinha umas diferenças, mas eu não sei o que configura uma plant butter. Isso eu acho que é um nome só de marketing. Ok, sure. Na minha cabeça. Mas assim, interessante, eu acho que boas surpresas. A delícia tradicional. Acho que a figura esperava de ir bem. A Clay Bomb. A Clay Bomb me surpreendeu. Tava, duas muito nada. Bem, assim, né? As duas foram bem. Eu acho que esperava um pouco mais da Becel, mas depois que eu vi que ela tem pouca gordura, eu acho que eu ela tá mesmo. Nada, ela é uma coisa com gosto de milho e tal. Eu lembro até que quando a gente fez aquele jantar vegano, você usou ela, agora talvez a gente tenha outras ali que a gente possa usar, né? É, porque a Becel não tem derivado de leite na Becel normal. Tipo, eu usaria a Doria na Plant Butter. Eu acho que mesmo ela não falando vegana 100%, sim. Tipo... Não tem nenhuma coisa, não fala que tem que pode conter leite, geralmente fala. É, exato. Mas eu usaria, acho que a Doria na Plant Base na frente agora. Sim, sim. Mas foi interessante. Eu acho que desapontamentos. Leco, Vigor Mix. Vigor Mix, né? Todas de manteiga, eu acho que foi isso. A textura que você consegue, a gente não sabe a quantidade de manteiga, às vezes é 5%. Mas, ou é uma manteiga muito ruim, ou é os dois. Mas a textura das duas não foi muito agradável. No fim das contas, ter essa porcentagem de manteiga não quer dizer que vai ser melhor, mas porque no teste de manteiga a gente viu que tinha manteigas ruins. Exato. Então, pode ser que a manteiga usada foi ruim, pode ser que a porcentagem não é suficiente, pode ser que emulsificando as duas coisas, só piora a situação. Então, assim, não quer dizer que vai ser bom, isso é um scam. Então, às vezes, compensa você comprar sua margarina Vigor, sua margarina Delícia e mandar ver. Se você gosta de margarina. Bem, bem peculiar. Sim, isso eu mesmo. Achei. Então, muito obrigado por assistirem, gente. A gente vai os nossos apoia-se. Olha os nossos próximos eventos. As camisetas. O que mais? Tem que olhar? Só isso? Isso aí. Dá uma olhada, principalmente no apoia-se que a gente falou, vai ter as promoções em setembro aí, você não quer perder. Vai ter um e-book de graça, vai ter rifa de air fryer, vai ter um monte de coisa. Sim. E quem não entrar em setembro... vai ter menos chance de ganhar. Basicamente isso. Então, ficamos por aqui. Eu sou o Gustavo. Eu sou o Fábio. Tchau, tchau.